Olá pessoal do Yes Brasil, chegou o grande dia, momento do sorteio. Sem mais palavras, eu vou abrir a caixa aqui agora e a gente vai estar sorteando quem vai ganhar os 4 Blu-rays, que é esse aqui, ó, o Songs from Songas, um show em homenagem aos 35 anos de atividades do Yes. Queria lembrar que a Som Livre, ela vai mandar, ela foi encarregada de mandar o Blu-ray para casa dos sorteados, tá bom? Então é isso aí, vocês esperam na sua casa que vocês vão receber confortavelmente, instalados em suas casas, o Blu-ray. Agora vamos para o sorteio. Vou balançar bem aqui essa Yes caixa. Vamos lá. Vamos ver. Vamos ver quem foi que ganhou. Mexer bem aqui. O primeiro sortudo foi José Fernando Folena. José Fernando, você ganhou o Blu-ray do Songas do Yes. Vamos pro segundo nome. O segundo nome é Eric Sartorelli. Também ganhou um Blu-ray Songs from Songas do Yes. Meti mais um pouco aqui. Vamos lá. Vamos ver aqui. Vou mostrar aqui bem aqui. Pegar esse nome. Magno Gomes. Magno Gomes também ganhou o Blu-ray do Songs do Yes. E agora o último. Vou mexer bem aqui. Mexer bem, vamos ver. Deixa eu ver quem foi. Bruno Sampaio. Esse aqui é conhecido da gente. Bruno, você ganhou o Blu-ray Songs from Songas do Yes. Olha aí, ó. Tá aqui. Bom, pessoal, é isso aí. O sorteio acabou, espero que vocês tenham gostado. Então, quem ganhou os 4 Blu-rays do Yes foram o Bruno Sampaio, o Magno Gomes, aqui eu escrevi a lápis, aqui o Eric Sartorelli, tá aqui, e o José Fernando Folena também, que tá sempre participando aqui do grupo. Tá bom? É isso aí, mostrando mais uma vez para vocês o Blu-ray. Tchau, até a próxima. E boas atividades a todos.